Primeiro aninho da princesa de Titia. Confesso que o amor dessa vez acertou, me apresentou você. O amor me disse que é tão bom amar, então eu escolhi amar você. E eu confesso que o amor dessa vez acertou, me apresentou você. O amor me disse que existe um jeito incrível de viver. Primeiro passo é amar, segundo é se entregar ao que a vida vai oferecer. O amor me contou de você, ele me fez ficar parado quando eu vi.